food. Hello, motherfuckers. Czemu kurwa wyzywasz? Aż chcę. I go B. Gdzie? ¿Tú con qué no vas? Cucuñita perdido. ¿Quién hay disponible? Yes, please. Yo ni puedo en un juego, Cucuñi, yes, please. Yo ya sé, está tipo, what the fuck. Es decir, ¿por qué no es eso? ¿Quién tiene eso? Los gajos están casi certeza en el otro vídeo. Oh, Cucuñi, no me vas embora. No me vas de ti. Bem. Exatamente. Então, óbvio. Isso, isso. Vou Não. Oh, foda-se, eu estava sozinho no ver para a moto aqui também. Estavam lá dois, acho eu. Foda-se, então o gajo me ajudou. Olha, eu fiz uma trabalho. Sim. Throwing smoke. Throwing a grenade. Bomba drop. Venha para aqui, caralho. Vem, caralho. One palace. Oh man, one ram. Two rams and one palace. Está tudo a dar bloco nos outros. Foda-se, não morre o gajo. Oh meu Deus. Como é que é que está aqui? Calma. Caralho, mano, qual é a puta da cena do gajo ir ali? Queria que eles passassem todos. Como é que eu mato dois e a gente perde a fome? Se queria que eles passassem todos, caralho. Mas o gajo já estava a ouvir o gajo nas escadas, tem outro. Remove any doubts in your head. It's us or them. Um connector, one shot. Violador. Assim estamos recto, mano. Fala por. Agora lá. Are we rushing in? Or are we doing sneaky like? Laying down smoke. Vou ver tipo, se eles saem do palace, se eles ficarem palace, não. Palace. Cartier, escolhi palace. Two ram, one palace. Hope. E não percebo. One man of the big. O último side, mano. Passa. Default, está default.
A sério que eu não consegui subir? Não. Nice. Vai picar a primeira hora com o Palace. Não tenho. Eu já vou, peraí. Tá no Palace? Tá. Isso. Não tenho kit, ainda não arrisco a foda-se. Ah não. Ó, oh, estás para o FP, enfim, GG, troll, oh my god. É, para quem isto? Pode ser pouco. Manda, dá aí a conta com isso. Anda comigo para lá, então. Eu? Come on. Isso. É comigo. A smoke, o Palace. Ei, é do Brero. Yeah. Comigo, olha o que fica dentro. Justin, consegue-me flashar aqui? Vou achar o Dunder. O Rampas, já é. O Rampas. O Rampas, tá. Ficou, ficou. Não vou picar. É. Vê Rampa, vê Rampa. One shot. Tá aqui, ele tá aqui. Não, tá meio. Tá pra ouvir o meio. Flashbang. Oh, that's a stun, man. Palace. Olha para Palace, só. Queen tá para Palace. Hello, Queen. One time. Control me, you stupid idiot. Já não está a ver o Palace. Está lá ou no Palace? They can boost window. Está mais um mid e um Palace. Esconde. Último connect. E cara, até ele. Mista ovo. Isso é Tech 90. Ai! Só. Daí. Queres o quê? Broken Man. Ei, mais AWs! Queres tu a coisa? Quero. Vou dar-se mais a AWs, faz favor. Go. Olha, vou tipo picar na rampa. Assim. Está ninguém rampa. Estás meio, não estás punho, não podes morrer do connector, pois não. Meter uma smoke manhosa lá, não sei quem foi. Aqui está. Está meio manhosa essa smoke, já se foi. Está a ver a Palace? Está só. Ah, sério, caralho. Eles não dizem nada. Foda-se. Eles não dizem nada, caralho. Eles estão aí. Entrar os três ao mesmo tempo, não. Flashbang. One electric, right? Down bench. These guys of being so easy to defend is don't kill. Only kill two. This is my. Oh, can you die? No, I took a bug in the south, I got it. Bora puxar o 3 na rampa. Alguém tem flash? Nope. Tom Paulo. Volta para trás. Vão para o connector, fica aqui. Flashar no connector. One shot. Fica a ver o connector. Ladder room! Tá aqui, no pau. Tá aí. Ui, jungle. Tá, olha pra pau aqui. Ei, tava ali outro? Qual é a cena? Window.
Foda-se, qual é a cena do gajo estar ali? Os gajos estavam em todo lado. Eu acho que isso é idiota. Tanto é salvar a vida. Idiota. Pumba. 5-2, hack, mate. Calma, mais. Calma, mais. Calma, mais. Bora fazer. Que o gajo está a nadar. Eles estão a entrar muito bem. E fica pessoal para mim. Sai daí, sai daí. Não estou. Uma drop. Vai dar um. Oh mano, conecta, tens de olhar para mim. Não tem arma aí. Está nas testes. Toca só. Aí era vá. One window. Agora vejo um diabo, só me toca. Não. Tá morto. Good, don't play the eagle, please. Posso comprar op, se quiser. Eu próprio mate. Pronto, tá a usar. Está a trollar aqui. Eu não compra a dica. Eu fico a ver rampas. E fico a perder, porque é tanto. Laying down smoke. Throwing smoke. Quando é enter. Don't buy off. Grenade out. Foda-se, não consigo saltar, cara. Cuidado com o Paulo. Eu estou na rampa. Pois, também tenho que olhar para o connector. É bem, deve ser. Está um connector. É, mano. Oh, mano, eu vi os gajos entrar a ver, já sabes como é que eles são. Querem alguém que era ou... Vai tu, mãe. Estou de pina. Eu vou jogar pelo outro. O
spawnar para mim, não vou ficar mais. Palmas, 15 HP. Olha para o Palmas, mano. Tá com a Knife, cuidado. Oh, mano, 1 Ram, 1 Palmas. Que não dá. Não tem pick, 1 Palmas, 1 Ram. Pick! 1 Knife. Ah, foda-se. Queres alguma cena? Eu tenho um tumulto no TS, acho eu. Por isso é que eu não estou a ouvir. Atenção. Queres também ou parece? Toma. Não. Posso dropar? Estou da minha mãe. Estou da minha mãe. Dropa aí, senão é para o amarelo. Eu também não tenho. Eu acho que agora vai ter HP, ele tá? Ok, tá, vamos ver. Ninguém mid. Ok, olha para o Paulo aqui. Podem ir underground. Vou mandar ver o connector. Olha para. Ajuda o Cunha, vamos lá, quero ver o Paulo. É, estou a ver o Paulo. Under, passo. Under, pô. Agora não. Laying down smoke. Cuidado, Palace, acho que está lá. Estou flashado, não vejo nada. Acho que está um Palace, não sei. Under, under. Está no the leather room, what the fuck? On ups. Diz-me só uma cena, o gajo não estava no short, o amarelo. Ah, mas morreu. Então como é que ele me apareceu assim, no leather room? O gajo morreu. Sim, mas morreu no short e o gajo já estava à beira dele, que ele morreu tipo um contra um mesmo à frente dele. É que o amarelo morreu e assim ele veio bala, lá. What the fuck mesmo, não estava nada a esperar. Foda-se. Cara, já demorei muito tempo, queria baixar a banda. Vamos ficar no nosso. Olha lá um. Bem? Vou mandar uma. One more power. Deploying flashbang. Tens de uma M4, tens de uma M4 já, mano. Tens de uma M4, mano. Está a soro, gajo. Não, fica o OP. Onde é que estava o OP, cara? Estava no pão. Bem, mano. Dei a capa, mano. Depois capa. Onde é que estás? Eu vou mal. Eu olha, dei. Então, o filho da puta tem mais dinheiro que eu. Anda boa aí. Anda boa. Ó, mano. É. Estás a ouvir o vídeo? Não, não, eu tenho dado mute no TS. Por causa da outra vez. E. Ah, ok. E esqueci-me de tirar o mute.
aqui a luz de arco. Baby. Hã? Ah? Queres aqui a luz de arco, ué? Foda-se, mano. Então. Anda. Não devia ter feito isto. É por isso que eu não gosto de mim. Maybe under, watch out. Vea, acaba com o punho até na mão. É, yeah, under pass. Yeah, under. Yeah, punho under, muito, a bomba está under. Smoke. Connector. Um short. Não deixem plantar. Tempo. Joguem com o tempo. Vai. Time. Ui, bem, caralho. Bem. É jogado, cara. Oh, monster, quando for para trocar de equipa, tira do mundo. Tá-se bem. Eu vou mais. Eu não posso. Mais, isso. Pode ir embora. Era isso que eu ia dizer. Estão bem. Então é. Tá aí. Bem, caralho. Eu me disse para o jardim. Não, eu não posso plantar. É. Eu estava à espera dele que eu fosse plantar. Drop tá. Em o amarelo. Onde é que ele está? Drop em o yellow, if you can, of course. Oh, yeah. Smoke. Vou chegar muito tarde ao meio, mas já não devia ficar. What do you mean, yellow? Monster, vê o Powers. Monster, vê o Powers. Está certo. Ramp, ramp. Esconde. Que eu não consigo ver o Powers muito bem daqui. Bait him. Monster, para onde é que o Powers? Olha o Powers. Tá no 10, 10 HP, under balance. Tira do mundo agora. Okay, you want to rush on me? Bora. Primeiro. Ia ficar tão ansiado se isto fosse uma flash. Erras? Yeah. Jungle. Tá outro. Jungle. One shot. Estou short. Olha.
sabem? Ué, ué, ué. Ué, ué, ué. Não, cara. Os gajos já têm um bot. A CT é fodida, temos que aproveitar isso. É só rushar agora. Foda-se. Ah, caralho, esse gajo joga de caralho. Ei, one CT, one CT. Manda uma night desde outra. E na marca dele. Caralho, mano. 22. Ah, como é que a gente perde isso? Oh, morreram logo dois ao início. Foi isso que nos fodeu agora. E foi isso que nos fodeu. Aí está, não, está, não. Comprem, comprem. Vamos ver que eles estão a defender bem o A. Eles defenderam uma merda boa, eles já têm um gajo que. E ele só tinha um no A, porque o outro era. Não, não, tinham dois. Tinha um Under Palace e tinha um no T. Tinha um já. Estava o gajo do meio, tinha o bot. Não! O gajo que tu apanhaste do CT estava no A nas caixas. Estava um Under Palace e estava esse. Era o bot. Flashback! Don't block! Tem calma! Ia morrendo por tua causa. Está de mal ao coração, gritar assim. Ai, mano, eu malhei. Flashei. Vem, queres boost? Está aqui, boost. Está um short, está um short. Sai, então! Olha, e a smoke, obrigado pelo bloco também. Bora só, não. Bora quinar para um lado, foda-se. Aí, ó. Estou no A. Bora. Plant, plant. Levanta a caralho! Onde está o ano? Então, dropa a bomba, dropa a bomba, dropa. Troca isso, que está da sorte. Troca aí, que está da sorte. Tu não. Eu não, acho mesmo. Eu acho que a vida faço milagres. Ah, eu ainda mato aquilo. E passa-me à frente o meu grande avô aí. Olha, tu escorres bomba, exatamente. Eu devia ter mais quatro bombas que tu. Sim, sim. MVPs, meu filho. Eu vou lá de dinamão. Pois, pegas-me na bomba e depois jogo o salinho. O gasolinho. Pois. Olha o resto deles aqui. Vamos chegar, vamos chegar. É, eu sei. Só que não. O amarelo está morto. Eles estão close no power. Pô, o timing do caralho. Está um lá. Eu sou um dop, what the fuck? One op stairs. One near stairs op. Foda-se! Não sei. Está todo nos teus pés. Ih, foi gol de alguém. Peraí, deixa-me só ver. Epá, no meio da conversa vou ver, vai ver o jogo de alguém. Eu vou ver. Foi gol da... Get the fuck out. Estão para não entrar o gajo.
That's a dude. Flashback. Vem, caralho. That's a dude. Oh, das. Até estava um beijo agora. Até estava um beijo agora, se já sei que. Está tudo nos meus pés, ao máximo. Oh, moça, acho que quando eu vi o sinistro arrepender do que tu disseste. Eish, a dizer que és horroroso mesmo. Diz? A dizer que és horroroso mesmo. Toda a gente sabe, é só ver as fotos de Olivia que ele é horroroso. Não, obrigado. Eish, que chama. Amanhã no jogo é assim. Olha, já estou a tremer. Olha, já estou a tremer. Deixa eu ir para lá o segundo para aquilo. Achas que eu preciso. Eu nem jogo contigo, raramente jogo contigo. Tu... Ou estou no banco ou estás no banco com qualquer coisa quando. Aí ia dizer que ficas no banco. Por ser feio. Então gajo. O Teixeira só é convocado porque o Mister. É porque dá graça ao Mister, sabia? Ias à frente aqui, se faz favor. Foda-se, tem que levar não, a bala. Mas houve uma vez em que ele disse assim, ah! O bote mas... está no short. Ele disse assim, ah, passei com o bocado, tenho que ir agora dar um bocadinho ao graxa ao míster, depois andava de roda do míster. Estão no carro. Claro, não foi verdade. Ai, foda-se, eu vou para o B plantar. Isso, eles que pensem que é aí. O último está no B, moço. Pois, eu sei. Bom. Oh, foda-se, está sério. Não deixa o monstro plantar, mata o monstro. E. Ah, era. Pega a minha. Oh, pega o quê? Pega. Aonde? Ei, mano, se foda-se, não tive tempo. Desculpa lá, mano. Tens dinheiro. Desculpa. Se queres, estou. E depois ainda diz que não é carregado para leve. Fosse, até parece. Aí, essa é que eu vou matar do outro lado. Oh, calma. Aí, a bombinha aqui para o menino. Por que é que estamos 4 palas? Isto vai dar na bosta. Oh. Sai! Com o pé de cunha, não me dá logo a bomba. Esse gajo vai matar tudo. Dá receita, monstro, dá receita comigo. Isso logo. Ei, mano, estava outro. Ah, oh, mano. Mas vou dar receita sozinho. É para pôr a ronda ou não? Yeah. Não, pois não. Para de chegar a madeira, caralho. Yeah, vai fazer para os Açores. Ei, tu não disseste isso. Ai, camper. Espera aí que agora vou jogar com a minha mãe. Vamos ter a tática do rato sem dentes agora. Pronto, para de se imitar o que tem direito, ok? Vamos, alguém que me deu na linha. Também queres você em todo lado. É no rank. Obrigado, está a mesma necessidade. E cavalos. Oh, não fui eu, caralho. Olha eu aqui atrás. Oh, moço, olha o bloco, eu caí atrás de vocês nós dois. Nós temos o motor e temos o motor. Sabe? O ataque lia. O ataque lia. Estamos short. Mano, tem o motor, não deixa me bater o contato. Caralho! Que eu tamborrei todo agora. The fuck off! The fuck off! Didn't see this. Didn't see this. This is the path. And I pray, pray. And I don't need to know more.
É. Preciso saber os passos, galinha. Flashback. Ui, furadinho. Uau. Uma opa aqui para o menino. Ui. Viste, mano? Queres, op? Queres? Aceito. Toma. Toma a bomba. É o otário do caralho. Oh, mano, what the fuck? Porquê que agora toda a gente me está a ultrapassar? Foda-se. A pessoa aqui a suar sangue. Para levar esta equipa... sangue! A levar esta equipa à vitória. À vitória. Oh, moço, tens Twitter? Não. Quem é que tem isso? Quem é que tem isso? Twitter? Enfim, não gosto de pássaros. Toda a gente tem Twitter. Toda a gente que é fixe tem Twitter. Obrigado. Até porque é que tens Twitter? Porque sou fixe. Está enganado isso. Olha, mata-me todo. Mata-me todos. Oh, mano, andar pala, seu meu Deus, estás a ver? Só para a merda não plantar. Ai, Jesus, enfim. Good job. Até vou dizer eu, good job. Olha que filha da puta. Ai, até tu à frente do monstro. Estás. Até te fodia. Ai, olha o monstro a plantar bombas pelo caralho. Manda aí uma capa, mano. Eu? Não. Yeah. Deve estar sério. O Drake tem esses óculos do Drake, não sou eu. Por que é que eu estou aí para ver sozinho com a bomba? Por que é que tu tens a bomba? Mais precisamente. What? A bomba nem era para mim! Time. Oh, mano, explica-me! Planta, cunha, vai, planta. Curto bem por acaso, para pôr num pão, então é mesmo. Pô, está aí um seco, hoje. Hoje? O último está aí para ver, cunha. Ei! Vou flash, mano. Posso plantar, cadê? Isso, ui. Mas falas de mim, enfim. Ui! Olha, o único gajo que não matou ninguém esta ronda. Exatamente, foi morto. E disse que ele não se visse como é que eu morri, a bala era para o cunho e ele veio com ela. Não é este scope. Não scope. Está a trollar. Aí, não sabia que este gajo estava surdo. Diz merda. Pois, olha. Bem jogado, cunho. Não sabia que o gajo estava assim. Não, bem jogado, já gostou. Eu dei fora de cunho. Oh, meu Deus. Tua sorte é que ele tem tempo. Estamos rectos e agora perdemos o jogo. GG. At the last, memory alive, master kill two enemies and one. Olha, aí, dá aí drop ao cunho, estás cheio de guito. Cheio de drop e game of run. Ainda dizem que dar o cunho não dá dinheiro. Foda-se. Pô, caralho. Ui, mas Jaguar, já foste então. Deixa eu ver essa capa. Não, mano, está comigo. Sabes que Jaguar é aquela cena? Olha como é que se entra no ar, mas Jaguar. Porque eu quero, posso e escolho. Eis. E porque fui aí, caralho. Foda-se mais. Ela não mostrará a morrer. Cura. Mostrar a morrer. Ah, vês que além de falsas são? Ela mostrará a morrer. Dou 10 segundos. E essa flash, caralho? Vá, vamos pôr a banda. Cunha, vou-me pôr em cima de ti. Esperem. Vai jogar, mano. Vamos meter a Ruanda, cunhas, embora. Não acredito que isto aconteceu. Isso foi mesmo karma. Eu meto-me em cima do cunha, pum. Calma. Dá-me a bomba. Calma. Estás calmo? Vamos, já está. Não estou calmo. Eu não estou calmo, posso entrar ou não? Eu não estou calmo. Não. Estou a tremer um bocadinho. Shhh. Mede a pulsação aí. Estás a ver este base? Estás? É sinal que vem aqui um. Não anda passo. Estou a tremer um bocadinho, moça. Ajuda-me.
Estou a tremer um bocadinho. Está no medo. Ajuda-me, estou... Foda-se, caralho, calma aí! Ai! Oh, Monster, tu és bem pésimo. Tu és bem boostado para lento. Ya, ya. Mama mouse, troll. Mouse, troll. Take 9. Please. Oh, Monster, ainda estou a tremer um bocadinho. Vá, bora ver. Let's go Rage B. E porquê é que eu tenho que ser o primeiro? Ah, mas há muita ronda, senão foda-se. Ah, ok, mas vocês querem ganhar. Ei, diferença é não passar isso. Russian Underground, rotei. Essa é boa. Foda-se. Nice, mano. Pick the off. Pick the off? Não sei como. Está um indo. Ainda, ainda. Isso, mata-lhe com a smoke. Caralho, meu. Nós fizemos ganhar, by the way. By the way. Os gajos estão cheios daqui, então. E o amarelo já está lá, espera. Agora já sabem, mas estamos aqui. Vamos rotate ou não? One city, one stairs. Oh, mano. Eu vou acampar aqui. Acertei aqui. Estás um bocado indeciso. Foda-se, para onde é que foi a op? Olha! Jesus! Ele só tem um gajo no veículo. Então bora ver, vou tentar picar. Ah, eu posso dropar uma capa, queres? Não, estou da minha main. Estás sempre da tua main, foda-se. Yellow, you want drop? I drop it. I drop you, my friend. Ajuda-me ao boi. Peraí. Não passes, não vais para aí, cara. Eu estou aqui, na parede. Está certo, está certo. Estou até em 2B. Mata, mata. Deixa eu só pegar aqui. Tana. Tana. Que és lindo. Vai para esta pica, olha, curto. Obrigado, Adam. Curto. E foi o melhor deles. Está aqui o bot. Está aí o bot. Oh, mano. Foda-se, mano. Oh, mano, é sério. What the fuck? Estavam 3 no B, ó, mano. Yeah. Um deles era o bot. Mas se nós tivéssemos vindo todos, tínhamos metido esta cara. O Cunha não está a falar. Queres que eu fale o quê? Banana. Mata a ronda, mas é, eu acredito em ti. Dá save. Falta 20 segundos. Já, yeah, dá save. Se tínhamos metido esta ronda a cagar, cara.
Para cá vai para ainda enganar a cagadeira. Não deis um peito, só se eu Prontos, está a trollar. O gajo ia me ver na mesma. Não ia nada, não, caraca, o gajo é cego. Agora estamos todos sem mano, e agora precisamos dar força sem armas de filme. É para dar força? Tu vais jogar para o empate. Então. Empate é que é fixe. Tínhamos é que jogar todos juntos, não é? Mas prontos. Separados é que é fixe. Então. Eles têm um bot. Tipo. Estamos a perder na mesma? Parei que eu dou-te para sair. É. Não faço isso. Eu não estou a fazer, cara. É o gajo que está no short. Olha só. Matas hoje? Foda-se. Até fiquei com medo agora. Foi. Está na jungle. Bora, puxa. Está para o CT. Certeza. One shot, last shot. Está a 30. He's mid now. Está a 30 o gajo. Cuidado nas rampas, cara. Olha este tiro, mano. Agora está aqui. Eu tive uma eternidade para matar o bot. Tem uma capa no chão. Aqui é onde eu estou. You have it on spawn. Yellow. What? You have it on spawn, my friend. Nice, thanks. No problem. Bem, vamos ver a todos agora. Tem que todos. Guys, group on A, on B. Estão aí. Vem, caralho. Estão no carro, one car. One side. Bem, caralho. Viste uma polícia? Ninguém não, não. Tá bem, acho mesmo que alguém vê essa merda. Mandei alto a screen, eu fiquei em primeiro. Eis que puta de screen, oh, mano. O quê? Jesus. É isso.